Eu esperava perguntas inteligentes e não falsas narrativas. Devolve a palavra ao relator. A senhora está atrasada, senadora. Peraí. Não dá para ver o fofarrão aqui falar o que quer. Olha, tem que parar com esse mimimi. Eu tô aqui tão tranquilo que eu me sinto em casa. Aqui, ó. Eu vou desenhar. Porque eles acham que não vai dar em nada. Lá. Em algum momento o senhor operou com criptomoeda. Com Bitcoin. Ou com outros. Nem sei o que é isso. O senhor tá me provocando. Manda tudo manual, hein, Rico? Vossa senhoria não me provoca. Eu falo. Vossa senhoria está me provocando. Calma, pessoal. Senador Renan. Paz. E gostaria, na medida do possível, são perguntas diretas, concretas, pontuais, que ele responda sim ou não. Não.